E aí, pessoal, beleza? Primeiramente, aquele abraço especial a todos vocês. Para quem está chegando agora e não me conhece, meu nome é Francisco, sejam todos bem-vindos. E hoje eu estou passando aqui para falar com vocês em relação à questão, né, da cachorra, aquela cachorra de rua que pariu. E, infelizmente, a gente fez uma casinha, colocou lá, uma casinha improvisada, e ela acabou pegando os filhotes e levando. Ela fez um buraco e começou a colocar os filhotes no buraco lá. Aí o seguinte, a moça que estava olhando lá, não só uma ou duas pessoas, tem algumas pessoas que estão olhando lá, né? Um salve especial para a Laís, que está lá cuidando também, né? E o pessoal, os vizinhos lá que estão cuidando, falaram comigo em relação a isso, né? Essa questão aí. Ô, Big! Big! Falando comigo a questão mesmo que a cachorra tinha feito isso, pegado os cachorrinhos e enfiado num buraco, né? Eita, mano. Então é o seguinte, a cachorra. Aí o seguinte, tá precisando, né, de pegar essa cachorra lá. Só como que a gente vai pegar essa cachorra se ela não entra na casa de ninguém pra gente fechar o portão e prender ela, por exemplo, né? Ou até mesmo uma armadilha, fazer uma armadilha pra pegar ela e tal. É difícil, porque ela é esperta. Nem na casinha que nós fizemos, ela entrou, pelo visto. Ela chegou lá, só enfiou lá um pouquinho a cabeça lá, pegou os filhotinhos e levou, certo? Então ela é muito arisca para isso. Então qual é a forma para a gente estar tá pegando essa cachorra? Tem que pegar ela, gente, porque tá chovendo muito aqui na região, tá fazendo muito frio e se não pegar ela vai adoecer juntamente com os filhotes, então os filhotes vai morrer. É complicado, não é? É triste a situação. Aí tava conversando com o Caio Leão, ele até deu a dica mesmo em relação a dar um comprimidinho ali junto do pão e tua carninha, né? Pra ela ficar com sono, ela ficar mais mole, assim dá pra pegar ela, né? Ou então mesmo ela, até mesmo ela dormir, por exemplo, né? Ela ficar tão de boa ali que ela acabar dormindo. Então a gente tem que ver um remedinho pra poder dar ela, certo? Só que eu esqueci de perguntar ao veterinário uma coisa: se tem algum que dá pra comprar sem receita. Agora, se precisar de receita, ferrou, tem que ir atrás dele pra poder ver como que a gente faz isso, né? Pra poder ver mais ou menos o peso da cachorra ali, para poder ver qual é o remédio que a gente pode dar para ela, para poder deixar ela mais tranquila para a gente estar tá pegando. Pegando ela, dá para a gente colocar na caixa de transporte e trazer. Aí para trazer, como é que eu vou trazer essa cachorra? Aí eu tenho que ver alguém. Alguém que está acompanhando esse vídeo, né? Que quiser dar uma mãozinha em relação a esse, tem um carrinho, fala, ah, Pachá, leva aí. Ajuda nós aí, que aí a gente traz ela, coloca ela ali no canil com os filhotinhos, né? E a gente vai cuidando. É igual eu falei, tem outra também que a gente vai estar tá levando para ser esterilizada em breve. Lembrando, gente, quem vai ajudar na campanha para poder levar essas cachorras para esterilizar, só ajudem no dia primeiro. Só. Beleza? Todo dia primeiro do mês, vai lá e ajuda, que aí fica melhor para mim. Não ajuda durante outros dias, não. Quem é só para poder mexer com castração. Tá bom? Agora quem quiser ajudar o canal, colaborar com outras coisas, pode ser qualquer dia. Tá bom? Mas dia primeiro é exclusivo só para isso. Tá certo? Que a gente até falou naquele outro vídeo, quem puder ajudar com R$ 1, esse R$ 1 que a pessoa mandar o Pix lá, por exemplo, aí a gente vai contabilizar quanto que entrou e a gente vai levar essas cachorras para ser esterilizada. Aí tem aquela situação, essa cachorra mesmo que tá vindo da rua, já tô falando tá vindo, nem peguei, já tô falando tá vindo, que a gente vai tentar pegar. A gente pode ver em relação a deixar ela mais tranquila, trazê-la para cá, a gente dá um jeito para trazer e depois. Como é que vai fazer com essa cachorra, né? Lembrando, eu ia deixar aqui lar temporário, mas devido, né, aqueles problemas que a gente teve, quem acompanha sabe, eu não vou fazer isso. Vou trazer para cá, vou cuidar dela, providenciar, levar para castrar, cuidar dela durante um tempo, certo? E aí, esse período de tempo ela tá pra?
Adoção. Ela vai estar para adoção. Então, quem quiser adotar, é só entrar em contato e cuidar bem. Ou caso contrário, ela pode voltar para o mesmo lugar. Aí aparece uns aí, teve até um cara meu, veio me chamar de imbecil, porque eu tava pegando as cachorras e soltando na rua. O cara nem assiste os vídeos, nem acompanha o canal, já chega falando asneira. A gente nunca soltou nenhuma na rua, não, ou mal informado. Mas pode acontecer que sim, volte para a rua, porque eu não posso ficar com todos os cachorros. Agora, quem xinga e acha ruim, pega e leva para casa e cuida. Beleza? Tá combinado? Agora eu vou comer meu pãozinho aqui e eu vou dar um jeito para poder ver em relação a isso. Eu te mandei mensagem para uma moça ali para poder ver em relação a essa questão e também para Caio Leão, para ele tá me mandando o nome do remédio e ver se precisar de uma receita ali para poder dar um calmante, alguma coisa para cachorro. Que aí ela fica mais tranquila e dá para a gente pegar, né? Eu até mandei mensagem para Laís também para ela me informar mais em relação a cachorro. E também qualquer coisa me ajudar a trazer essa cachorra aí, né? Vamos ver alguém pra gente tá trazendo. Porque eu sozinho, por exemplo, ir de bicicleta e ainda trazer uma cachorra daqui, eu tava com um monte de filhote numa caixa. Não tem como, não. Né? É complicado. Comer meu pãozinho aqui, gente. Já tá amanhecendo. Tá chovendo bastante aqui na região. Tá fazendo muito frio. Eu vi que algumas pessoas iam ter comentado no outro vídeo querendo ajudar em relação as casinhas pra gente colocar na rua? Muito obrigado mesmo, Deus abençoe. Tem gente mesmo que tem até casinha em casa, que às vezes, infelizmente, o cachorro veio, né? Às vezes acontece, gente, que acontece ali que, né? Às vezes falece, por exemplo, e fica a casinha lá e a pessoa não cria mais cachorro e fica aquela casinha. Então, quem quiser mandar aí pela caixa postal pra nós, pode mandar aí que a gente vai colocando os cachorros, tá bom? Isso aí ajuda bastante. Mesma coisa, caixa transporte. É igual eu falei, tem gente que às vezes compra um cachorro, vem de avião, por exemplo, vem de longe, né? Aí às vezes só queria um cachorro. O que que eu vou fazer com a caixa? Não faz nada com a caixa é transporte que ela é guardada, né? E a caixa é transporte pequena mesmo ajuda bastante aqui. E grande também. Porque quando a gente for levar para Montes Claros para esterilizar, aí nenhum frete só a gente coloca de uns 5 cachorros de uma vez. Entendeu? Aí já vai logo 5 cachorros de uma vez, cheguei solução. E a gente economiza, em vez de pagar 5 frete, paga um só. Tá bom? Então, deixando bem claro aí em relação a isso daí. E o bom que todo mês a gente já vai começar com a campanha já de cara com R$ 100. A gente já vai começar de cara, todo mês 100. Porque todo mês eu vou deixar disponível R$ 100 já para entrar para a campanha de castração. Beleza? E o pessoal quiser colaborar com R$ 1, isso daí já vai ajudar bastante. Quem quiser ajudar mais também não tem problema, vai ajudar. Mas é só dia 1º do mês, tá bom? Porque já tem o quê? Já tem duas cachorras aqui que só tá esperando, né, o dia pra gente estar tá levando. Inclusive uma mesmo que Cleide pegou, né, que pariu lá em cima, e aquela outra que pariu na igreja, que estão cuidando. Hoje mesmo eu vou ver com Margarete para poder estar tá descendo lá, que tem uma mulher lá que tá cuidando do cachorro, da cachorra com os filhotes. Eu vou ver se ela tá disponível pra gente descer lá, pra mostrar pra vocês. Tá bom? Tá bem claro? Tá com alguma dúvida? Comenta aí que agora eu vou comer meu pãozinho, tomar um café que já tá esfriando. E eu vou já providenciar descer lá embaixo pra poder ver em relação à cachorra. Tem que ver também, essa cachorra que eu tô falando primeiro, é a que pariu na igreja. Certo? E nesse intervalo de tempo aqui, ó, tem que ir ali fora, tem que limpar canil, tem que soltar cachorro, tem que pegar o Big e colocar do outro lado, tem que soltar os cachorros no fundo, tem que fazer todo o manejo aqui diariamente. E ainda tem que dar remédio à cachorrinha e também passar a pomadinha na patinha dela e trocar a faixa. Então, tipo assim, tem muita coisa que não dá pra não ficar mostrando tudo. Vou mostrar tudo, o vídeo fica longo demais e também não tem memória aí suficiente pra isso. Minha memória do meu celular não é muito muito grande não, né? E outra coisa, eu tenho as outras câmeras que dá para filmar, mas eu não tô tendo tempo para poder usar as outras, carregar no computador, fazer edição e depois soltar. Aí garra bastante, entendeu? Então eu tô fazendo mesmo ultimamente pelo celular mesmo, desculpa aí um pouco a qualidade, mas já mete um like aí, que o importante é o conteúdo, a qualidade. Eu acho que vocês estão me vendo aqui, tá tranquilo? Tá tranquilo, tá suave, beleza? Vou tomar aqui meu cafezinho e vou lá embaixo lá agilizar as coisas. Tamo junto!